horas e 16 minutos, limite de município Laje e Valença, meu povo. Estamos na BR-101, rodovia Governador Mário Covas. KM-294, estamos indo sentido sul da Bahia, pessoal. Hoje, dia 8 de maio de 2024. Presidente Tancredo Neves, na cidade de Tancredo Neves, aliás, né? Já bem no finalzinho do dia, comecinho da noite, vamos estar chegando em Itabuna, pessoal. Aqui nem pensar. TIM e Claro, nem pensar. Pessoal, olha só.
Rodovia não é pedagiada, mas tá show de bola. BR-101, sentido sul da Bahia. Posto de combustível, 15 horas 41 minutos, pessoal. 15h41. Ô jovem, boa tarde. Aonde tem farmácia aqui? Tá daqui agora, se liga aí. Eu vou dar uma encostadinha e vou ali. Valeu, obrigado. Ali, ó, farmácia. O remédio do Jimmy. Tomara que tenha, né? Alô. A gente vai dar ré, o cara entra atrás da gente. Aqui, né? Rapidinha e já vamos sair. É, meu povo, aqui não tem o remédio. Vamos ver ali na cidade de Presidente. Aqui não tem. Presidente aqui. Tancredo Neves.
parada em Presidente Tancredo Neves, pessoal. 15h54, 27 graus. Remédio é pro Jimmy, pessoal, tá? É um remédio de ser humano, mas serve para animal também, então é para ele, ele tem que tomar. E acabou hoje, eu preciso comprar. Chão do meio, alto da Boa Vista, saída aqui ó, pra direita, pra esquerda. É, você sai pra direita pra cruzar a esquerda. Presidente Tancredo Neves. Holândia, Gandu e Itabuna, siga em frente. Atenção, radar fixo, limite 40. Deixa eu achar um lugar pra parar aqui. Perguntar onde é que tem farmácia aqui, né? Tem farmácia aqui? Farmácia? É. Logo aí embaixo aí. Tem umas três, né? Obrigado. Mesmo, gente, não tem outro lugar. Daqui a pouco a gente continua. Motorista. Pronto, pessoal. Aqui eu consegui achar.
o remédio. Presidente Tancredo Neves. Agora, pessoal, agora só vai parar na hora que chegar lá Itabuna, posto Nego Velho. Agora já comprei o que precisava. Agradece a sua visita. Limite 50.
município, Presidente Tancredo Neves e Teolândia. Holândia, Venceslau, Guimarães e Gandu. Urbano de Teolândia.
Atenção, radar fixo, limite 40. Aqui é mato, gente. Banana da terra, aqui é mato. Transilai. Aí, ó. Transilai. Tô dormindo e trabalho numa empresa dessa aí, ó. Trabalho, aliás, nessa empresa aí. Transilai. Não sei quem é esse amendoim. Seu Genaro conhece ele. Bastante seguidor meu conhece ele, mas eu não sei quem é. Atenção, radar fixo, limite 40. De município, Teolândia e Venceslau Guimarães.
temperatura tá caindo, hein, pessoal? 26 graus. Tarde de quarta-feira, 8 de maio de 2024. Próximo domingo agora, hein? Dia das Mães, meu povo. É, domingo dia 12, dia das Mães. Gandu. Vencelau Guimarães.
Anduta pra frente ainda. Chegando em Venceslau Guimarães, meu povo. Corrigindo aí, Venceslau Guimarães. Tá? Sobre o Rio das Almas, extensão 100 metros. Tá chovendo, né, Jimmy? Olha a chuva. Andou 5 quilômetros. Bem-vindo a Gandu, meu povo. Estamos chegando em Gandu. Bem-vindo a Gandu.
Atenção, radar fixo, limite 60. Bela Vista, saída para esquerda, Gandu para direita. Ibirataia e Piaú, siga em frente. Gandupa direita. Atenção, radar fixo, limite 50. BA-120, Jequié, saída aí, ó, logo adiante aí. A outra cidade eu não consegui, o nome tá tampado no mato, deu trabalho pra me entender. Atenção, radar fixo, limite 60.
aqui, pessoal. Flecha a 300 metros. Então, para aqui só para colocar uma água pro time, né, que tava querendo. BR-101, rodovia Governador Mário Covas, sentido sul da Bahia, meu povo.
extensão 208 metros. Sete horas e cinco minutinhos, pessoal. 17:05. Encerrando mais esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção. A gente se fala no próximo vídeo, meu povo.